Se você já está ganhando dinheiro com a sua Router CNC, esse vídeo realmente não é para você, tá? Esse vídeo é para quem não está conseguindo ganhar dinheiro com a sua máquina Router CNC. Fala galera, beleza? Eu me chamo Kleber Martins e eu vou estar falando para vocês o que você está fazendo de errado que você não consegue ganhar dinheiro com a sua máquina Router CNC. A Router CNC é uma máquina de fazer dinheiro, tá? Se você não fizer algumas coisas da maneira correta, tá? Do jeito certinho, pode ser que você não ganhe dinheiro, pode ser que você fique frustrado, você fique com uma máquina cara, parada, que você olha para ela e dá até arrependimento de você ter entrado nesse negócio. Existem diversas coisas que você tem que saber antes de comprar uma máquina CNC, tá? Ou depois que você já tem uma máquina CNC. 3 coisas básicas, tá? Para você conseguir ganhar mais dinheiro com a sua máquina. A parte de vender online, galera, é uma parte que eu acho que é tão óbvia que eu não vou nem colocar nessas 3 partes, tá? Você tem que estar vendendo online. Se você não está vendendo online, esse é o motivo de você não estar conseguindo ganhar dinheiro, tá? Você tem que estar na internet, você tem que estar para o mundo te ver, para o Brasil inteiro comprar de você, você tem que estar lá, tá? Você tem que estar no marketplace, tem que ter o site, você tem que estar no Instagram, no TikTok, onde for. Você tem que estar na internet divulgando seus produtos para os seus clientes, beleza? O primeiro ponto que a gente tem que ter de atenção, tá? É se a gente está precificando da maneira correta, tá? Precificar é uma coisa muito importante. Às vezes a gente tem um produto, tá? Essa colherzinha que eu sempre uso de exemplo, né? Às vezes a gente tem um produto que a gente acha que ele vale 10 reais, ou a gente calculou, né, que ele vai custar pra gente 10 reais. Só que na verdade o custo dele, né, pro cliente tem que ser mais barato. Um produto que vale 10 reais, que todo mundo tá vendendo por 10 reais. Se você quiser vender por 100 reais, galera, é muito difícil você vender, tá? Tem como você vender, você tem que gerar um valor agregado muito grande, falar que é peça única, né? Que é uma, sei lá, uma peça rara que você faz com todo carinho. Você tem que dar um motivo, né, para você cobrar 10 vezes mais caro ou cobrar o dobro, 3 vezes mais do que todo mundo já vende. Se você fizer o mesmo produto, tá? Cobrando um valor extremamente alto e sem dar justificativa nenhuma, você não vai vender realmente, tá? Você pode ter 1 milhão de anúncios em vários marketplaces, ter seu site no Elo7, não sei o que, você não vai vender, tá? Se aquele produto tem um valor de mercado, ali, todo mundo costuma vender a colherzinha lá do X, do Kleber lá, por 10 reais, e você quer vender por 50, você tem que justificar o valor desse produto a mais, tá? O que tem de diferente de tal fulano que cobra mais barato de você, tá? Esse é um ponto que você tem que ter muita atenção. O segundo ponto que a gente deve sempre se atentar muito bem, galera, isso é uma coisa que às vezes a gente passa batido, tá? Ainda mais para quem já tem máquina CNC, já tá rodando, já tá vendendo produto, tá fabricando, tá vendendo, a gente não presta muita atenção. Você realmente sabe programar sua máquina Router CNC? É uma pergunta complexa, tá? Na verdade é uma pergunta bem simples, que às vezes quando você para pensar, ela fica um pouco mais complexa, tá? Eu tenho uma empresa há 4 anos, tá? E mesmo assim eu faço um curso, eu tô fazendo um curso agora mesmo, tá? De 4º eixo, né? De máquina Router CNC para fazer peças mais complexas, tá? Às vezes a gente tá fazendo uma peça simples, uma peça redonda, uma peça quadrada, uma tábua de carne, um abridor de cerveja, peças mais simples. Peças mais complexas como essa, eu gosto sempre de usar essa colherzinha, galera, porque foi um ponto, né? Foi um momento que eu achei bem bacana da minha experiência, tá? Que eu consegui fazer uma peça 3D numa máquina Router CNC, né? Router CNC eu usando só em 3 eixos, tá? Então para você fazer uma peça 3D é um pouco complexo, tá? Se você quiser tentar, você vai ver que é bem complexo ajustar, alinhar um lado com o outro, a distância correta, é uma coisa complexa. E você precisa do conhecimento, tá? Para você fazer peças diferentes, tá? Você não pode ficar vendendo o que todo mundo vende. Você tem que fazer cada vez fazer um projeto diferente, um projeto novo, pegar um produto que já existe ali no mercado e dar uma incrementada, fazer um rebaixo 3D, fazer um entalhe em alto relevo de um boi, de um, sei lá, de uma carinha, não sei. Você tem que fazer uma coisa diferente, tá? E para você fazer uma coisa diferente, você tem que ter conhecimento de programação, tá? Se você não conhece nada de programação, comprou a máquina, como muita gente faz, né? Comprou a máquina, não sabe nada de programação, vocês sabem que eu indico um curso, vou deixar o link aqui na descrição, um curso top que vai do básico ao avançado, tá? Um curso para você aprender a programar uma Router CNC no programa Aspire, que é um dos programas mais atualizados, tá? De Router CNC. O terceiro ponto, galera, é uma coisa que eu confesso que às vezes eu mesmo negligencio um pouco aqui na minha empresa, mas a gente tem que estar sempre evoluindo, tá? Não só de programação, de tudo. A gente tem que estar criando novos projetos, a gente tem que ter um senso criativo muito grande, tá? Você tem que entrar, sei lá, no Pinterest, tem que ser a sua plataforma que você mais vai usar. Você tem que ter ideias diferentes, você tem que ver produtos diferentes, você tem que combinar ideias diferentes, você tem que sempre estar criando produtos diferentes. Porque como eu já disse, tá? Eu comprei a minha Router CNC para fazer engradado de cerveja, vou até deixar uma foto aqui, era só para fazer esse produto. A minha ideia era fabricar esse produto, eu falei assim, eu vou fazer esse produto em alta escala, em larga escala, vou ficar milionário e pronto, acabou a história, tá? Hoje eu não fabrico mais esse produto, o meu nicho mudou completamente, eu vendo muito mais um produto
que eu nunca pensei em vender, tá? E é assim que funciona, eu já falei em outros vídeos, tá? Você tem que sempre criar produtos diferentes. Vai criar uma colher, cria uma tábua, cria uma petisqueira, cria um letreiro, cria alguma coisa em acrílico. Galera, muda, sempre esteja mudando, tá? Porque às vezes um produto não tá pegando e quando você fizer outro produto vai pegar. Uma indicação de cliente, o cliente fala assim, você faz, sei lá, não sei, vou inventar alguma coisa agora, tá? Um quadro 3D em acrílico na Router CNC. Aí você fala, não, não faço, porque a sua zona de conforto não vai deixar você falar assim, eu não sei fazer. Galera, se teste, tá? Teste, você tem uma máquina que faz quase tudo, tá? Então use essa função, tá? Use a versatilidade da sua Router CNC a seu favor. Crie projetos diferentes, crie projetos em nichos diferentes. Cleber, mas eu trabalho com comunicação visual, fazer tábua de carne faz, galera. Às vezes é isso que vai mudar a sua vida, às vezes é isso que vai mudar o rumo da sua empresa, tá? A sua empresa vendendo, fazendo projetos para comunicação visual, tá aqui. Às vezes você faz um outro produto, sei lá, não vou nem falar de tábua que é o que eu fabrico, né? Mas você vai falar quadro decorativo, a sua empresa vai para cá e você nem sabia, você achava que ali estava bom. Galera, esteja sempre em constante evolução. Isso vai te levar para um patamar totalmente diferente, tá? Se liga nessa dica que é muito importante. Era isso que eu queria passar para vocês nesse vídeo. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Se vocês curtiram esse conteúdo, deixa o like, tá? Eu sempre trago conteúdo relevante sobre Router CNC. Às vezes trago como é que a gente fabrica algum produto específico. Às vezes trago um pouco do funcionamento aqui de dentro da empresa. Trago um insight, tá? Sempre conteúdo relacionado a Router CNC, impressora 3D, máquina laser CNC, tá? Você que curte esse conteúdo, se inscreve nesse canal que tem bastante coisa legal. E a gente se vê na próxima. Até mais!